Você tá, filha? Fala direito pra me ouvir. Hã? Na cachoeira? Sim. Quantos anos você tem? 5. Você gosta da cachoeira? Fala com o pessoal aí. Como é o nome dessa cachoeira? Eu não sei. Renata, filha. Renata. Ó, vamos lá mostrando o caminho. Fala pro pessoal que você vai mostrar. Um pouquinho do caminho. Fala, ó, o pessoal ouvir aqui, ó. Pessoal, vou te mostrar um pouquinho do caminho. Pera aí, ó. E aí? Isso aí é a trilha? Sim. Então vem. Mostra pro pessoal o caminho. Qual é o nome da cachoeira, filha? Renata. Renata. Dá a mão pra não cair. Vamos descendo bem devagarzinho. Você gosta de cachoeira, filha? Mais ou menos assim. Por que mais ou menos? É porque essa cachoeira tem cobre. E aonde fica essa cachoeira da Renata? Fala aqui em Ubatuba, gente. Aqui em Ubatuba. Pera aí. Fala aqui, gente. Mostra a cachoeira, pessoal. Mostra. Cuidado pra não cair. Parou aí, hein? Pelo amor de Deus. Dá um tchau pro canal da Stephanie.